Três homens do estado do Rio de Janeiro foram presos pela suspeita de integrarem o que a polícia chama de organização criminosa, além da prática de exploração de jogo de azar. Eles estariam fabricando máquinas caça e distribuindo os equipamentos em bares de duas cidades do Vale do Aço. Entre as apreensões, 25 máquinas caça já montadas e prontas para o uso. A descoberta dos caça-níqueis foi durante um patrulhamento da polícia. Dois homens em atitudes suspeitas foram abordados próximos a um bar onde duas máquinas de jogo de azar foram apreendidas. Os homens confessaram aos militares serem os donos dos equipamentos. Com eles, várias chaves de bares foram encontradas. A polícia também encontrou uma casa em Coronel Fabriciano utilizada para armazenar dezenas de caça-níqueis. No local, Outra pessoa foi detida. As equipes adentraram no bar, verificaram localizaram duas máquinas caça-níqueis e a partir daí né, questionaram os indivíduos em relação à localidade onde eles estariam morando e eles indicaram uma residência no bairro Tijuca, na cidade de Coronel Fabriciano. As equipes deslocaram para Coronel Fabriciano, é, chegaram nessa residência e depararam lá com 25 máquinas caça-níqueis já montadas. Além dos 25 caça-níqueis montados, os policiais encontraram outros aparelhos que estavam sendo preparados, além de vários equipamentos também utilizados na montagem de caça-níqueis. Os três homens presos confessaram serem os donos das máquinas e podem responder pelo crime de formação de quadrilha. Esses indivíduos, inclusive, devem ser atuados, segundo o delegado de plantão, por formação de quadrilha. Né, e outros crimes relacionados. Deve ser instaurado um inquérito a partir de agora e a Polícia Civil deve dar continuidade a diligências para comprovação ou não da participação desses indivíduos. Além dos 25 caça-níqueis já montados, a polícia encontrou outros nove sendo preparados. Na residência foram apreendidos televisores, monitores placas de computadores e outros objetos usados na manutenção das máquinas. A polícia acredita que os três homens do estado do Rio de Janeiro iriam distribuir os caça-níqueis para estabelecimentos do Vale do Aço. A PM lembra aos proprietários de bares que manter caça-níqueis é uma contravenção penal. O cidadão que vai utilizar esse tipo de máquina, ele está sendo lesado também. Essas máquinas são programadas exatamente para que o proprietário das máquinas tenha lucro e a pessoa que estava utilizando somente perca seu dinheiro de certa forma gente de fora do vale do aço cometendo crime na região